liberadas. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Eliminado. Inimigo. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre inferior. Surpresa, eu voltei. Estão atacando a torre inferior. Estão atacando a torre. Aliado eliminado. Estão atacando a torre do meio. O arauto do vale surgiu. Aliado eliminado. Surpresa. Killing spree. Double kill. Enfurecido. Aliado eliminado. Enfurecido. Quem é o próximo? Estão atacando a torre do meio. Torre eliminou o dragão. Implacável. Inimigo eliminado.
varrer a torre do gelo. Estão atacando a torre do meio. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre do meio. Torre destruída. Inimigo. Inimigo. Imagine se eu tivesse uma arma de verdade. O dragão surgiu. Toda a liga destruída. Surpresa! Inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Inimigo eliminado. Você está no Killing Spree. Imagine se eu tivesse uma arma de guerra. Superior.
superior, implacável. Aliado eliminado. Superior. Torre destruída. Estão atacando a torre do meio. Está esquecido. Inimigo eliminado. Imagine se eu tivesse uma arma. Vitória!